minhas amadas irmãs, meus amados irmãos, no capítulo 6 do Evangelho de Mateus, Jesus nos diz, no versículo 25, por isso eu vos digo, não vivais preocupados com o que comer, quanto à vossa vida, nem com o que vestir, quanto ao vosso corpo. Não vivais preocupados, nos ensina o Senhor. E aqui, diante do Asilo Santa Isabel, no bairro Magalhães, em nossa querida cidade de Laguna, casa de acolhida, lembramos que servimos a um Deus que nos acompanha e que nos ensina a não viver preocupados demasiadamente. Como muitas e muitos, aliás, neste tempo vivem. Este Deus que nos diz para não viver preocupados, nos abençoa, nos conduz, nos protege. Abençoe-nos o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Eis-me aqui, Senhor.